Há uns 3 anos atrás, quando eu tava começando aqui meu canal no YouTube, pessoal, eu comecei a pesquisar sobre um jogo específico. Acontece que esse jogo era, assim, um tanto quanto estranho, porque aparentemente era um jogo infantil, e basicamente o jogo se consistia em tu vestir e criar personagens. E com isso tu podia criar histórias, sabe? Até que é uma ideia legal. E com isso o Gacha Life viralizou bastante e foi criado então uma comunidade no YouTube. Vários YouTubers que faziam, assim, historinhas no Gacha. Vídeos longos, sabe, bem feitos, até mesmo dublados. Realmente era um trabalho legal. Mas é aquilo, existe uma regra na internet, que inclusive é a regra número 34, que mais ou menos tudo que existe pode ser sexualizado. Então foi criado o Gacha mais 18. Na época, sinceramente, até que não era tão horrível quanto que é hoje em dia. Mas muitos vídeos de Gacha mais 18 estavam sendo feitos, o que não fazia muito sentido. Como que um jogo infantil vai ter algo mais 18, sendo que nenhum adulto joga esse jogo? O sentido é claro, quando uma criança vê algo mais 18 assim envolvendo o jogo que ela joga, ela vai clicar e vai querer assistir, sabe, simplesmente pela curiosidade, mesmo não sabendo do que se trata. Esses vídeos tinham milhares de visualizações, sem exagero, viralizava muito, e virou até mesmo reportagem na TV aqui no Brasil, pessoal. Porque certo dia, uma avó, se eu não me engano, pegou a neta dela assistindo esse tipo de vídeo. Foi meio que um escândalo, assim, realmente uma denúncia muito grande, que na época meio que obrigou o criador do jogo a fazer algumas mudanças. Por exemplo, mudar algumas poses, assim, que os personagens podiam ficar, e também algumas expressões, porque poderia dar a entender, assim, algumas coisas. Mas como eu falei, isso já fazia bastante tempo, tipo 2-3 anos, e eu pensei que, sinceramente, o Gacha mais 18, assim, já tinha acabado. Entretanto, não acabou, tá muito, muito pior, sério mesmo. Porque hoje em dia é até mesmo explícito, é uma doideira. E não é sobre só isso que eu vou falar nesse vídeo, mas também que eu encontrei uma GachaTuber, que, acreditem ou não, mas ela odeia Jesus. Ela literalmente faz videozinhos assim, meio que maltratando Jesus dentro do Gacha, e isso pode ser bem desrespeitoso. Na verdade, pode ser não, tá ligado? O que ela faz é, mano, enfim, vocês vão ver, então vamos falar sobre isso tudo. Mas antes da gente continuar esse vídeo, eu preciso muito mesmo mostrar uma jogada que eu fiz na Blaze, que sinceramente eu acho que eu nunca fui tão bem assim na vida. Se vocês não sabem, pessoal, o canal aqui é patrocinado pela Blaze. Entretanto, é só pra maiores de idade, tá bom? Então, se tu tem menos 18, mano, pode continuar o vídeo, pula o anúncio. Mas se tu tem mais 18, mano, olha essa play absurda que eu fiz. Vocês já sabem, a Blaze lançou um novo modo de jogo, né, pessoal? Além de Crash, Mines e todos os outros. Agora a gente tem esse aqui que é o Plinko. Basicamente, no Plinko tu joga essas bolinhas vermelhas aqui e tu vê em qual multiplicador que vai cair. Quanto mais linhas tu escolher e também quanto mais risco, naturalmente maior a chance vai ser de se multiplicar. E eu botei o máximo de linha e também no maior risco possível. E olha só até onde que vai o multiplicador. Se a bolinha cair aqui, a gente multiplica por 530. Ou seja, se jogar um real, mano, vira 530 reais. E eu nesse momento aqui tava jogando com um monte de bolinhas de 50 reais. Eu comecei com cerca de 4 mil reais, assim, eu tava jogando. Quando eu comecei a gravar, pessoal, a primeira rodada, assim, não foi muito boa. Mas se liga só na segunda, que loucura. Eu joguei um monte de bolinhas e elas foram caindo mais no meio. Inicialmente eu pensei que não ia dar muito bom, gente, porque é aquilo, tu tem chance de perder como também tem de ganhar. Então, obviamente, também não joga o dinheiro que tu não tem. Mas logo no finalzinho que as bolinhas estavam caindo, mano, olha só. Essa bolinha caindo aqui na direita multiplicou, pessoal, 50 reais por 68. Olha com quanto de dinheiro que eu fiquei, cara. Só numa jogada eu ganhei mais de 3 mil reais. Foi com certeza, sem dúvidas, a minha melhor partida aqui na Blaze. Pra vocês jogarem também, pessoal, é só entrarem aqui e se registrarem. E na hora de se registrar, use meu código UTOPIA, porque tu vai ter um monte mesmo de benefícios, tá bom? E pra depositar, não se esqueçam que cartão de crédito e Pix entra na hora. Mas é aquilo que eu sempre falo, joga com cuidado, pessoal, até porque nada mesmo é garantido. É realmente só diversão, tá bom? Enfim, vamos continuar o vídeo. Eu vou falar primeiramente sobre o Gacha mais 18 ainda existir, e depois eu vou falar sobre a menina lá que odeia Jesus por algum motivo. Acontece que eu acho que o Gacha mais 18, sinceramente, sempre vai existir. É algo que não tem como as pessoas pararem de fazer. Sabe por quê, mano? Eu vou mostrar aqui, olha esse canal. Eu não vou mostrar qual que é, tá bom? Mas olha os vídeos. 20 minutos de vídeo, de história, bem feitinho e tudo mais. E olha só, 800 views. Agora dá uma olhadinha nesse outro vídeo aqui do mesmo canal, Viagem Picante. Tem um monte de mais 18 e também um vídeo de 20 minutos. Se o vídeo anterior tinha 800 visualizações só, quantas views tu acha que esse aqui vai ter só por ser assim mais 18? Se liga só nisso aqui, mano. 68 mil views, uma diferença gritante, sabe? Se tu fosse um criador de conteúdo, o que que tu prefere? 800 visualizações ou, sei lá, cara, mais de 70 mil por vídeo? Pode ser que tu escolha o alcance, sabe? E o motivo do porquê tem tanta visualização é claro, sabe? Realmente chama a atenção, assim, puxa a curiosidade da criança. Mas o pior é que realmente assistindo o vídeo, sabe? O pior é quando tu entra no vídeo. Antigamente, quando eu fazia vídeo assim falando sobre Gacha mais 18, não era algo tão explícito. Eram basicamente, sim, posições e expressões que queriam dizer algumas coisas, como eu falei. Talvez quem fosse muito inocente nem conseguia ver com exatidão, assim, o que aquela história tava falando. Mas agora não, mano. Eu até me surpreendi quando eu vi, porque literalmente aparecem as coisas, sabe? Eu não sei se a pessoa desenha por cima ou se ela edita, porque obviamente não tem como ter isso no jogo. A não ser que, sei lá, seja um mod. Mas as coisas íntimas agora estão aparecendo nos bonecos no Gacha mais 18. Antigamente mesmo eu achando horrível, porque era, não chega perto, mano, do que é hoje. Que loucura.
Eu acho que a mente de quem produz o conteúdo assim, cara, não é nem a mente, sabe? A pessoa já perdeu a alma. Ela assina um contrato de doação de alma, gente. Quando posta o vídeo, então, ela desce de tobogã instantaneamente. Parabéns, ganhou a visualização aí, mas tu vai ser cobrado. Bem-vindo ao inferno. Imagina uma criança que nem sabe de nada sobre nada e vê esse vídeo aí, gente, vê o corpo do personagem. Eu acho que é bem, bem problemático mesmo. Sexualização precoce, né? E pior é que esses gachas mais 18 aí, muitas vezes a criança nem pesquisa por isso. Às vezes ela tá só assistindo um gachatuber normal, que faz videozinho legal, porque assim tem muitos, a gente não pode generalizar. E como os gachas mais 18 tem muita visualização e também muito clique, naturalmente eles são mais recomendados. Então, do nada ali aparece um vídeo, a pessoa clica e é isso. Não tem fim, eu acho que nunca vai acabar, sabe? Faz anos que é assim, e sei lá, cara, talvez só se o YouTube realmente banir. Mas indo pra outra história, o pessoal da gachatuber que odeia Jesus. Na verdade, não é no YouTube, e sim no TikTok. Ela até mesmo criou uma trending, uma hashtag chamada Jesus is bad. Jesus é mal. É interessante que essa conta aí começou a viralizar e recomendar muito pro Brasil. E tem um monte de brasileiro falando mal dela. Ela até mesmo botou na descrição no TikTok aqui dela, eu não falo Brasil. Como se a nossa língua não fosse português e sim, sei lá, brasileiro, tá ligado? O primeiro vídeo que ela postou foi esse aqui chamado Slay. Que pode ser tipo assassinar em inglês. Toca aquela musiquinha cantando fuck you, sabe, meio que xingando Jesus assim. E não dá pra saber realmente o objetivo do primeiro vídeo. E já tem um monte de comentário gringo meio que falando tipo, você vai se arrepender. Jesus está te observando. Esse vídeo aí não tem muitos comentários em português, mas os outros tem bastante. O segundo é literalmente personagem assim de Jesus caindo. E a gente não sabe o motivo. Até que segundo depois a gente descobre que ela deu um tiro nele. Uma pessoa comentou assim, ó. Mãe, por que eu apanho todas as vezes na escola e me humilham e até a professora? Arrancando meu cabelo. Pô, aí ele exagerou um pouco também, né? Mas realmente as pessoas se revoltam. O terceiro vídeo é se perguntando quem é melhor. Daí a setinha vai pra Jesus, mas depois aparece a bonequinha dela dançando. O quarto vídeo é esse aqui. Olha só o que acontece, mano. What the fuck? É bem sem noção, né? E nos comentários agora, esses vídeos começaram a ser recomendados pra brasileiros. Você vai pagar é dobrado. Depois me pergunta por que eu estou brava. E isso é bem interessante, sabe, pensar sobre isso, porque assim, pessoalmente, eu não tenho uma religião definida ou no que eu acredito ou não. Mas independente do que uma pessoa acreditar, obviamente eu vou aceitar e respeitar, porque é o mínimo que a gente pode fazer. E as pessoas ficam realmente muito ofendidas com esses videozinhos aí dela meio que maltratando Jesus, por assim dizer, porque realmente transmite essa ideia. Todos os vídeos ela tá derrubando, botando fogo, o cara batendo, dando tiro. Mas eu fico pensando no que acontece por trás. Certamente é claro que uma criança fazendo isso, eu não acho que um adulto iria perder o seu tempo fazendo isso, eu acho que provavelmente não. E por que que uma criança faria isso então? Quais será que são as suas motivações? Porque às vezes, cara, não é só visualização, sabe? Realmente tem algo por trás. Um fato é que a maioria das crianças não fariam isso, porque eu acho pelo menos que elas respeitam. Ou quem sabe até mesmo tem medo, sabe? Medo de tipo fazerem e no fim serem punidas ou qualquer coisa assim. Então essa criança e essa pessoa pode realmente ter uma birra com religião. Ou já ter até mesmo sofrido, sabe? Por conta de alguém religioso. É uma teoria. E mesmo eu não sendo religioso, como eu falei, eu nunca falei de religião aqui no canal, mas sinceramente eu não acho nunca mesmo que Jesus ficaria brabo, sabe, com essa pessoa, a ponto de tipo fazer alguma coisa contra. Porque se Deus existe e tudo mais, ele entende o que tá dentro de cada pessoa, até porque ele criou aquela pessoa e deu a liberdade pra ela. Ele entende o motivo do porquê cada pessoa faz o que faz, e se ele entende, então logo ele perdoa. Se não perdoa na hora, sabe, é sempre um processo. Mas também eu acho que é muito natural a pessoa ficar estressada e comentar ali tipo, nossa, Jesus vai te punir, Jesus tá vigiando e tal, porque cada um tem a sua liberdade. Às vezes tu é muito religioso, sabe, ou simplesmente respeita e gosta, e tu vê uma criança desrespeitando assim, cara, sendo muito idiota, e tu vai ficar brabo, sabe, tu vai querer comentar alguma coisa ali, mano, pra expor teu pensamento. Então também é natural, né? Mas a pergunta é, como é que vocês se sentem assistindo esses vídeos aí? Tipo, quem acredita muito numa religião, realmente numa crença, será que fica muito brabo, ou sei lá, alguma coisa assim? Eu quero bastante saber a opinião de vocês sobre isso, sinceramente, porque é bem diferente, sabe? A minha opinião é essa que eu dei no vídeo, enfim, tô louco pra ver os comentários desse vídeo. Acho que vai ser bem interessante. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo e... tchau!